Olá pessoal, eu sou a professora Karen, estou aqui para ministrar e para entender com vocês para conversar sobre relação interpessoal e ética. Então nós vamos conversar hoje, nós vamos refletir um pouquinho sobre o nosso mundo, como que nós vivemos a nossa relação interpessoal, como que tem sido as relações humanas no dia de hoje e o que nós precisamos entender para que nós consigamos ter uma relação interpessoal dinâmica no nosso mercado de trabalho, principalmente aos técnicos em transações imobiliárias. Vamos lá então falar sobre as relações humanas. Desde quando nós nascemos, nós temos o quê? Nós temos as relações humanas, não é? Nós precisamos um do outro diariamente, desde quando nós nascemos, nós precisamos ali é de uma pessoa para estar ali nos ajudando. Nós não conseguimos viver sozinhos, não é? Então você precisa do seu pai, você precisa da sua mãe, você precisa estar com as pessoas que você gosta. Isso é uma troca. A relação humana existe para que nós possamos fazer uma troca. E essa troca, ela tem que ser genuína, ela tem que ser boa, ela precisa ter os seus aspectos bons e nós precisamos estar atentos às relações humanas que nós temos juntamente com um e com o outro. Então, aqui nós colocamos para vocês né, que as relações humanas elas se estruturam a partir né, do meio de interação com as pessoas que nós temos, que nós convivemos, com os grupos que nós estamos inseridos na sociedade. A partir deste momento, a gente pode falar que as relações humanas elas são ali, olha, nós começamos desde a infância a trabalhar por meio dos grupos da família, né, que nós estamos inseridos, a partir dos amigos que nós fazemos, a partir do momento que nós somos inseridos na escola, então, por todo esse contexto é que as relações humanas elas vão acontecendo, elas vão se criando e vão também é, trazendo raízes, né? nós vamos conquistando raízes a partir das nossas relações humanas. Por este motivo nós precisamos entender como profissionais que nós precisamos sim refletir sobre as relações humanas, o quão importante é que nós estejamos juntos um com o outro para conseguir compreender, entender e como agir juntamente com o nosso colega de profissão, com o nosso colega de trabalho, cliente, qual que é a nossa percepção? como tratar o outro, como que a relação interpessoal entre eu e uma outra pessoa é importante. A nossa relação aqui eu com você, nós, futuros colegas de trabalho. Nós precisamos entender a necessidade da importância de estarmos juntos trabalharmos juntos em harmonia, né, para que possamos fazer com que nossas relações sejam mais agradáveis possíveis. E a gente só vai entender e conseguir fazer com que as nossas relações sejam mais agradáveis possíveis a partir do momento que a gente passar a refletir sobre elas. Então, aqui que nós colocamos, né, que as relações humanas, elas começam na família, e depois elas vão se estruturando, o processo ele vai se prolongando, né? Com o tempo, acompanhando o indivíduo em todos os estágios da sua vida. Então, a partir do momento que nós nascemos até o momento final das nossas vidas aqui, a gente vai sim precisar estar refletindo sobre as relações humanas e essa relação interpessoal. E sua importância. Então não há processos unilaterais. Nós temos como refletir aqui que tem que ter essa interação humana, a necessidade da interação humana. Você já se viu vivendo sozinho? Você já tentou viver sozinho? Nossa, seria muito chato, não é? Então, nós precisamos entender que nós precisamos do outro com suas diferenças, com a forma de ser um do outro, entender que essas relações elas existem e que nós precisamos aprender a lidar eu e o outro. O quanto que é imprescindível a gente conseguir entender como que funciona um e o outro. Nós temos as relações humanas, a sua estrutura, o seu dia a dia, como que você tem vivido suas relações humanas no seu dia a dia? E aí? Você já parou para pensar? Você tem feito essa relação interpessoal com seus colegas de trabalho, com seus futuros colegas de profissão, ou com os seus colegas de profissão hoje? Como que tem sido a sua relação interpessoal? Há necessidade de que a gente venha refletir diariamente sobre nossas relações interpessoais. Porque elas são de suma importância para que uma comunicação ela aconteça e para que a gente conquiste, ganhe, né, conquiste frutos com relação a ela. Por isso que todas essas experiências passadas e presentes com relação às interações interpessoais que a gente vem construindo no dia a dia, ela é de suma importância. Porque a partir delas a gente consegue evoluir, a gente consegue aprender, conseguimos conquistar experiências e fazer com que nossas relações elas sejam mais saudáveis. A pressão imposta pela tecnologia, principalmente aqui é nós podemos conversar sobre as comunicações, ela pode mudar um pouco o homem moderno ela pode trazer transformações nas relações interpessoais. Por este motivo, nós precisamos entender e saber utilizar a internet como uma forma de nos auxiliar no processo de comunicação, no processo de interação interpessoal. Hoje nós temos aí uma forma de nos aproximarmos, numa forma de usar a internet, os sites para que nós juntos possamos agregar valor no nosso trabalho e na nossa profissão. Então, pense bem, Inovar é preciso, porém, a comunicação, a relação interpessoal ela precisa existir. Nós precisamos fazer essa interação para que nós tenhamos o que? profissionais altamente qualificados, com muitos conhecimentos e com criatividade. Vamos colocar em prática, vamos fazer com que nossas relações entre as duas pessoas seja cooperativa, duas ou mais pessoas sejam cooperativas e tenha a integração de esforços para que nós consigamos conquistar bons frutos. Então, pessoal, nós vimos até aqui, entendemos sobre um pouquinho como funciona relação interpessoal e o seu processo inicial. Até a próxima aula. Acompanhe aí!